Boas, maltinha! Daqui com o meus que é Bruno, pá. Sejam bem-vindos aqui a mais uma live stream do canal. Para quem acompanhou a minha live stream ontem à noite sabe que eu hoje ia fazer aqui uma live stream mais cedo, porque eu vou sair da parte da tarde e também não vou estar disponível da parte da noite como vocês habitualmente acham que eu estou. Pá, e hoje resolvi trazer aqui um desafio muito top, amigos. Trago-vos aqui o Carlos. Olá pessoal, tudo Pá, bem? o Carlos em livestream já não aparece aqui no canal há imenso tempo. Nós vamos fazer aqui um desafio de Bean Buzzled. Para quem não conhece, são aqueles feijões mal cheirosos. Nós já temos ali os feijõezitos ali no cantinho, que é para vos poder mostrar. Nós vamos fazer aqui algumas partidas e é bem dizer, quem perder a partida vai ter de mamar um feijãozito abaixo. Portanto, vai ser um desafio diferente daquilo que vocês estão habituados, ou uma hora completamente diferente daquela que vocês estão habituados, mas fundamentalmente eu acho que vai ser uma live bem porreira e vocês vão curtir. Acho que sim. Entretanto, antes de arrancarmos, deixem-me só mandar aí um abraço à malta que já está aí desse lado. Pá, agradecer às 40 pessoas, como vocês sabem, aquele likezão é muito importante. A ver se conseguimos chegar aí aos 100 likezões assim no mapa, isso estão a ver. Pá, aproveitem também para subscrever o canal, as notificações continuam ativadas, o vosso nome aparecerá na tela. E é isso, amigos. Pá, se vocês quiserem mais deste desafio, há que dar aquele feedback bacana, né? Enfim. Agora, quem está aí no chat? Pá, é o Pedro Figueiredo, é o Tiago0202. É também o Miguel Silva. Estou no hotel, diz o Tiago. Entretanto, o microfone está mais baixo do que é habitual, mas pá, para isso basta vocês aumentarem o volume do vosso fucking telemóvel. Eu não vou estar aqui com o microfone na boca, tipo assim. Eu posso fazer assim um ASMRzito assim. Estão a ver? Opa, se vocês quiserem que eu faça assim um ASMRzito, eu posso fazer, mas aumentem o som do microfone que é mais fácil. E é isso, amigos, bora lá. Abraço aí também ao Ricardo Cunha, boas aí também ao Gabriel Costa, boas aí também ao Dirt, ao Francisco Lima e ao ProGamer. E bora lá arrancar, amigos. Eu ainda vou ter de configurar o meu comando. O comando não está com as definições que eu normalmente utilizo, portanto, bora lá para cima deles. Eu vou jogar com o comando da PS, o Carlos vai jogar com o comando da Xbox, ok? Nós utilizamos comandos diferentes, o que é top, assim cada um pode usar um comando. Podias ter feito isto num vídeo. Oh Pinto, a cena é que eu já fiz isto num vídeo. O meu canal cresceu muito agora, mas eu há cerca de um ano atrás, eu fui de férias para Vila Verde e eu gravei alguns vídeos com o Carlos sobre este desafio. Portanto, pá, quem for mais antigo no canal saberá. Os vídeos estão disponíveis no canal, portanto, basta vocês passarem por lá e poder vê-los. Entretanto, Paulo Rodrigues está a dizer: Boas, Sérgio Conceição renovou com o Porto 3 anos, o que achas sobre isto? Paulo, acho que é fantástico, eu estou muito contente. O comando é tratado foi abaixo. Estou muito contente pelo Sérgio Conceição ter renovado. Eu já disse isto várias vezes. Para mim, o Sérgio Conceição é o treinador indicado ao futebol do Porto. E aí, estou contente com isso. Vou é ter de alterar as definições do comando. Vamos já tratar aqui da situação. Entretanto, Maltinha, vamos mostrar os feijões. Observem. Observem esta maravilhosidade. Hein? Estes bean basilzitos. Pá, nós temos aqui, a bem dizer, uma ceninha que faz com que calhe um feijão random e depois vamos mandar os feijões cá para dentro. Estão a ver? Esta cena já é mesmo antiga. Minha Nossa Senhora, aposto que os feijões já são maus e agora estão podres, ainda vai ser pior. Meu Deus. Mas já. Aqui, vocês vão ter a oportunidade de ver como eu jogo. Aliás, vocês já sabem. Oh, não me digas. Não me digas, acho que está mal. Passo curto, está em cima. Remate, está ali. Passo alto, está aqui. Passo em profundidade. Ui, eu acho que está bem. Eu acho que está bem, amigos. Não sei como é que o meu comando ficou aqui gravado. Mas está bem, coisa linda. Entretanto, obrigado às quase 100 pessoas que nos estão a acompanhar, pá. Eu estou a fazer live fora do horário que normalmente faço. Eu, por norma, faço lives às 9 da noite e estou a fazer live à 1 da tarde. Pá, agradecer o vosso apoio. Já sabem, se vocês não deixarem aquele vosso like, o Carlos sem cabelo vai vos aparecer embaixo da cama à noite. Portanto, vejam vocês bem. Ora. Epá, com caraças, malta. Já não jogo FIFA há muito tempo, meu Deus. Bom almoçar, diz o Francisco Dias. Ó, Francisco. Não queres comer aqui um bean basilzinho, amigo? Olha aqui o feijão, hã? Enfim, outra cena muito importante, malta. Como vocês bem sabem, eu vou remodelar o meu setup. Pá, o obreiro do setup é bem dizer esta pessoa aqui, é o Carlos. Foi o Carlos a bem dizer que esteve comigo a ver os componentes, a ver os monitores e tudo mais. Pá, e é o Carlos quem vai montar o computador. Portanto, o computador e as cenas todas que vocês vão ver no futuro é tudo graças ao Carlos, que é ele o mestre da informática, by the way. Mas vocês também já o deverão conhecer. Eu ainda há um. Pá, há um mês fiz um vídeo aqui com a malta. Como feijão vomitado. Ó, Paulo! Vai-te, mas é lixar, amigo. Eu ainda acabei agora de comer, enfim. Olha, eu vou começar com o Paris Saint-Germain. Vou com o Paris, a seguir vou para o Bayern e acabo no Liverpool. Pode ser.
Vamos para a Ribeirão Livre, pelo amigos. Vão ser estas as escolhas para hoje. Entretanto, malta, 110 pessoas na live, aliás, 120, porque isto agora está a subir cada vez mais, e ainda nem chegamos aos 100 likes. Eu vou-vos dar uma marretada, amigos. Eu vou-vos dar uma marretada, olhem o que eu vos digo. Ah, entretanto, nem sei onde é que está o Parry. Opa, eu estou um bocado cego. Ah, je m'appelle François, je m'appelle Leder La Baguette, e pumba, e ganhamos o europeu. Ha, coisa linda. Ora. É, mano, eu estou. Opa, perdoe-me, eu acordei há pouco, mano. Eu acordei há pouco, eu já nem vejo onde é que está o Paris Saint-Germain. Bem, tu vais com o que equipamento? Pode ser assim, pá, parece fácil. Vamos agora. Não, não, não. Vamos agora para as táticas. Eu vou meter aqui um 4-2-3-1. Aqui um 4-2-3-1 aberto, pá, porque eu gosto que esteja aberto, vamos ver. E eu gosto de dar aqui a abertura. Pá, a abertura é comigo. Hein? Entretanto, estamos quase com 200 pessoas, pá. Por acaso não achava que ia ter um feedback tão bom. Bem. O Berati é um bocadinho lento. Eu vou tirar o Berati e vou colocar aqui o Idrissa Gueye. Como vocês veem, o Gueye é ligeiramente mais rápido. Temos aqui também o nosso Danilão, Danilo Pereira. Hein? Não sei se vou colocar o Danilo ou se vou deixar o Paredes. Ora, vejamos o Paredes. Pá, vou deixar o Paredes, amigos. Por agora vou deixar o Paredes. Achas que o xadrez deve ser considerado um desporto? Diz o Isigos. Oh, mano, sei lá se deve ser considerado um desporto ou não. Tu deves estar, mas é maluco dessa cabeça, uma hora destas, perguntar-me uma cena dessas, mano. Estás, mas é doido. Vai, mas é dormir que ainda é 5 para estás acordado. Bem, o que é que eu vou fazer à minha vida? Vou tirar o Rafinha, vou meter o Danha. E eu vou meter o Kina, amigos. Eu vou meter o Kina avançado. O que é que vocês me dizem? Jogámos com o Icardi ou jogámos com o Kina? Pá, vou jogar com o Kina é mais rápido. Vou meter o Kina aqui a ponta de lança. Hein? Parece fácil. Uma cena, eu já não jogo. Quer dizer, a última vez que eu joguei FIFA foi aqui com o Carlos. Não, o que é que eu estou para fazer a minha vida? Isto é assim. Exatamente, amigo. É assim, pá. Vamos meter aqui as táticas. A tática é esta, equilibrado. É tudo equilibrado, como vocês bem sabem. Eu sou equilibrado da cabeça, graças a Deus. Instruções: abrindo as alas, aparecendo as costas. Ataque, ficar atrás durante o ataque, cobrir o centro, ida, aspas. E este aqui é ficar atrás, se não estou em erro. Aí é o Kurzawa, não pode ser o Kurzawa, mano. Como assim? Eu não vou jogar com o Kurzawa, fogo. Não há ninguém melhor do que isto. Aí, 74 Kurzawa, amigos. 74 Kurzawa. Eu vou jogar com o Danha. O Danha não sabe defender, mas ao menos corre. Está feito, amigos. É isto. Vamos para cima deles ou não? Entretanto, boas e a Sara. Boas aí também ao Nikita Ivanilens. O Vitinha não está na lista de jogadores com contrato o próximo ano do Wolverhampton. Ainda pode regressar ao Porto. O que achas disso? Amigos, se o Vitinha regressasse ao Porto, eu até ficava com a terceira perna bem. Vocês até ficam malucos. Entretanto, obrigado ao Lionel Santos. Ele está a dizer que estamos com 150 likes e com 200 viewers. Opa, 200 viewers não está mal, amigos. 200 viewers não está mal. Bora. Tens? Ui, eu tô... ui, amigo, já estamos aqui com um drible à vaca. Ui, ui. Ah. Tá, vê agora o teu. Bora lá, caraças, para cima deles! Pá, eu por acaso quando jogo com amigos jogo sempre mal. Não consigo jogar aquele futebol que vocês me veem jogar FUT Champions e isso, mas pronto. Bora lá. Vamos ver aqui o meu comando para ver se está em condições ali à bacana. Está sim, senhora. Amigos, é agora o momento pelo qual vocês têm esperado. Não, vocês estão a esperar é para comer feijões, né? Mas não há feijões para ninguém, hein? Feijão para ninguém. Se não chegarmos ao final do jogo com 500 likes, eu não como feijão, ok, amigos? Pá, não como feijão. Depois 500 views e nós comemos 3 feijões ao mesmo tempo. Imaginem só que chegámos aos 500 viewers. Por isso, pessoal, toca a partilhar, mas é em baixo. Oh, a partilhar em baixo, que é que me ela diz? Lá em baixo é que é importante. Bem, bora lá, mano. Ai, Jesus, estou nervoso. Bora. Espera aí, deixa-me tirar daqui o fio. Bora. Já está a mandar desculpas. É o fio. Deixa-me tirar mais o Daqui a fio. bocado é o áudio que não está 7.1, está 2.0. Opa, bora lá. Passei som. Já peço a minha senhora portuguesa. Epa! Epa, não estou a curtir. Não estou a correr. Bem jogado, olha o Mbappé. Olha o Mbappé. Olha o Mbappé. Olha, olha. Marquei isto. Começamos bem, caraças. A bola não entra, mano. Como assim? Jesus, mano. Aí, com o caraças, o homem estava aqui a pressionar. Aí, está fora do jogo. Não... Que ela não está. Pois não, graças a Deus. Aí vai o Mbappé.
Aí vai o homem, é um Mbappé contra o mundo, aí vai outro cruzamento, pumba lá para dentro. É canto, amigos. É canto, amigos. Entretanto, já chegamos aos 200 likes e 200 viewers. Um abraço a todos. Ora, é de canto, amigos, é de canto. Observem este golinho. Observem este golinho! Até marco de canto, mano. Aí é a primeira vez que eu marco de canto, amigos. Não, mas fora tangos, a malta deve estar tipo, what the fuck, o homem marca de canto, porque eu quando estou a jogar eu nem sequer bato o canto de forma direta. Bem, ei, que pau. Dei-te uma pala de agora, deixa seguir. Olha o Kine. Eu sei nem que ele é fraquito. Sei nem que ele é fraquito. Enfim. Bora. E vai paredes. Olha este passo. Ei, Jesus. Ei, Jesus. Ei, Jesus. E apareceu um fora do jogo. Tá. Foi outro. Ai! Tá. Ai, não, foi ele. Ai! Oh, malta, amor de verdade, está no estaleiro! Ai, oh, malta, o melhor jogador do Carlos está literalmente no estaleiro, vejam vocês bem. Ai, a malta ali a celebrar o meu golo, a malta quer ver aqui o Carlos a mandar lá para dentro. Tu vais ter tirado, não dá mesmo para. Eu sei, estou a fazer. Mas tu manda ver que é o melhor. É, o manda ver que é o melhor. Ele por acaso até é um médio fixe. Oh, malta, o Carlos já ficou sem melhor jogador. Já não há ninguém para chutar. Olha, agora vou... tenho que levar com o. Pum! Aí eu queria. Agora, o que é isto? Ah, não manda a bola para fora. Manda-me ali mesmo para fazer pressão. Não, mas por acaso foi automático que eu queria dar. Olha. Bem, imagina que o guarda-redes agarra fora da área. Partiu-me a rir. Eu partia-me a chorar. Não tem. Partias a rir, ele partia-me a chorar. Nem sequer queria ter passado para ali, mas. Aí, o Mbappé. Isso, Mbappé. Isso. Com calma, Mbappé. Se queres ganhar a bola de ouro, há que marcar uns golinhos hoje, né? Há que marcar uns golitos hoje porque não estou a gostar da cena. 1-0 é muito, 1-0 é muito curto. 1-0 é muito curto para aquilo que ainda há para jogar. Ainda por cima, eu começo sempre a ganhar, mas depois vou sempre de bela, portanto. Isto não pode ser. Calma. Olha. Isso, Idrisa! Não... Opa, eu amo-te, mano. Eu amo-te. Se quiseres, logo à noite podes-me fazer um feed que eu deixo. Aí, grande passo, mano. Isto é pressão, mano. Já estou a sentir aqui a pressão. Bruno Fernandes levou strike, diz o Speedy. Calma. Aí, muita calma nessa. Já saiu. Saiu. Olha, não saiu. Ai, não saiu. Eu já sei, mas no comando. Aí, com caraças. É com os... Aí, bem jogado, Kimpembe. Bem jogado, Kimpembe. Aí, pá. Epá. Mete atrás, isso, mete atrás que metes bem. Falando uma pressão é alta para caraças. Bem. Não está. Aí o gajo está muito atrás. Aí o Kino está muito atrás. Olha, passou. Yeah. Mas o Kino estava atrás. Bem, eu queria. Não avançou. Yeah. Eu queria ter metido a bola no meio, mas o homem não avançou. Olha. Bem. Exatamente, olha o Mbappé, olha o menino. Cena que nunca tenho ninguém de fogo. Olha, bem jogado. Ui, Neymar! Ai, que defesa! Não, aí, eu acho que ia. Mas, opa, malta, de 1 a 10, digam-me aí quanto é que foi esta defesa. Por acaso foi mesmo boa, o guarda-redes ali com a mão que saca dela. Olha, que... oh, mano, é que ele mudou sozinho, não acredito nisto. Não. Que falhanço! Oh, mano, que falhanço do homem! Meu Deus do céu! Olha, o Joaquim Silva diz, boas Bruno, estou a comer um gelado por ti. Ah pá, como um gelado que eu daqui a bocado vou comer o feijão. Entretanto, tivemos uma subscrição por aí, pá. Abraço aí à malta que está a subscrever, foi o Pedro Santos. Ganda Pedrão, mano. Acho bem que subscrevas, senão levas uma paulada que até andas de lado, né? Vê lá. Ih pá, falta. Di Maria. Nem me tinha percebido. Nem me tinha percebido que ele estava em campo. Por agora ainda não apareceu. Mal jogado. Ai. Ui, Neymar, amigos, Neymar, olhem este golo, observem. Observem o golo. Ai. Eu queria mexer para a esquerda, estás a ver? Mas não deu tempo para puxar. Aquele frisou muito rápido, não tive tempo para puxar para a esquerda. Fogo. Muda! Fogo, tá, bem que o homem não mudava de jogador. Está a ver que era preciso eu virar pedreiro e partir o comando para o homem mudar-me de jogador. Bem, Tiaguinho. Bem. Bem jogado. Não. Aí, pensava que não. Por acaso foi ali mesmo à queima.
Tratado, maltinha, estamos quase no intervalo, pá, bora lá tentar atingir os 300 likes até ao queiro do pano. Ganda, corte Marquinhos. Oh, não. Ai, minha Ai, Nossa meu Deus, Senhora. Que não corres, Martial. Eu tentei dar-me do peixe e não corres. Foda-se. Por acaso tive sorte. Oh, não. Não. Calma, tu vais falhar o passo. Ora, olha o Neymar. Viste? Também não. Que é isto? Não sei, deste uma bola. Já não ia fazer donates. Não, é subscrições. Eu sei, pessoal. Oh, esquece. Era bonito. Era bonito, mas não você entrou. Subscreve. Yeah. Não acredito. Porquê é que eu fui tentar fazer o chapéu? Ele tinha espaço para marcar. É, o mais valia ter rematado. Oh, os meus laterais são o ponto fraco da equipa. São lentos para caralho. Ah, oh mano. Opa, este marcou um golo, ué. Oh mano, também estou a ter sorte agora. O homem fez um falhaço do caralho. Aquilo era golo. Oh mano, eu falho o carrinho e o homem ali de baliza aberta. Pá, bem jogado. Segundo golo, assim. Assim é bem jogado. Segundo golo não, segundo remate, peço desculpa. Oh! Tá fora ah, mano, o que é isto? O homem mete-me ali, eu queria ter metido no quino. Estava fora do jogo, mas era do quino que era para a bola ter entrado. Epá, bem. Que é isto, pá? Também já vai acabar a primeira parte. Mas é meter aqui a bola para o. Ah! Pois é, eu ia meter! Tratado, malta, obrigado a todos pelos 300 likes e já estamos quase também com quase 300 viewers. Portanto, pá, grande abraço aí ao pessoal. Ei, caraças! Ei, caraças! Não, não dá. Vai acabar, ou não? Não dá tempo a um. Ui, ui, ui! Ui, ui, ui! Ai, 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 ai! Vai acabar. Ai, ai! Não. Yeah. Malta, chegamos ao intervalo. Já algum comeu, diz o Piratex. Mano, eu comi, comei lógico. Eu comi o meu almoço. Foi, lá está. Também comi o meu almoço, amigos. Acham que alguma vez eu viria para aqui? Só um bom almoço para vocês todos. Exatamente, é amigos. Um bom almoço para vocês todos. Nem sequer havia estatísticas. Já também não importa. Vamos embora, mas é para cima deles. O que importa é o jogo no final. Aliás, todos sabemos isso. Para cima deles não, para cima deles, de preferência. Bem, exatamente. Opa, até é que marcar uma segunda pipoca. Eu não estou a curtir e... Pá, 1-0 é um resultado muito perigoso. 1-0 é um resultado... Opa, fogo, mano, não metas... Oh, mano, o que é isto? Os passos estão aí para todo o sítio, menos para onde eu quero. Está cuspitoso. Está a ser perigoso. Ainda bem que um gajo está clean do coronavirus, senão foi... Enfim. Bem. Isso. Bem. Bem. Tapou. Tu gajo tapou. O homem tapou-me! Não, o Di Maria já não é o Di Maria de antigamente. O Di Maria está velho, amigos. Está lento, pá. Está lento, homem. Muito talento. Tá. Obrigado ao rapaz que subscreveu o canal. Maltinho. Nesta live é para chegar aos 58.900. Fácil. Pá, estamos para 30 subscritores. Easy, easy, lemon squeeze. Olha, vai para o Kina. Oh, mano, para o Kina. Fogo. Esse gajo não tem cara de Kina. Entra. Isso, entra bem. Jesus, não cortou. Oh, que sorte. É agora. Tá bom, é que ainda, da última vez que eu vim cá à casa do Carlos eu perdi, pá. Portanto, ó pá, isto está a correr bem, amigos. E o Carlos vai-me mandar aquele primeiro. Bora. Ai, até o comando vai abaixo, amigos. Olha o Taremi, penalti para a porta. Vá, do comando do Carlos até peça um vibrador. O homem já está ali, já nem se aguenta. Aí olha o Piratex. Quem sofre come. Come, mano. Deves que é que eu como a tua prima. Não, Piratex, estás louco, vá de fogo. Tu deves achar que estes feijões são softs. Ah, mano, isto é mesmo enjoativo. Eu lembro-me da última vez que comi, mano. Isto é mesmo enjoativo. Oh, com caraças, mano. Não. Ai, minha Nossa Senhora. Olha agora. Esta merda está a tremer. Ai, não. Ai, que via verde. Ai, que via verde. Ai, Marquinhos. Ah, não. Vamos! Um gajo com uma vantagem de 2-0 não consegue aguentar. Ih, mas tem muito espaço ali no meio. Bruno, já recebeste o setup? Pessoal, isto está a ir abaixo. Eu vou ligar o cabo. Já recebi muitas peças do setup, mas ainda não montei.
É. Filho da mãe. Boas e algebras. Grande abraço aí ao Sacana. Bora. O João Isidro ali a apoiar o Carlos. Ah, mano, vai-te lixar, mano. Olha. E eu disse-vos, amigos, se não tivermos 500 likes até ao final da partida, não há feijão para ninguém. Portanto, pá, vocês vão ter de sacar do likezão. Ah, pois é, e aproveitem enquanto estamos aqui. Yeah. Pá, esta é uma live, a bem dizer. Yeah. E atípica, porque vocês sabem que eu só stream à noite, mas hoje não tenho disponibilidade nem à noite nem à tarde, por isso é que eu estou a fazer live agora. Pá, mas imagina se fosse. Oh, mano, fogo. Não me faças uma coisa dessas com o meu coração. Ah, não, mano. Não. Ai, desviei, mano. Ai, desviei. Ai, com caraço. Ai. Yeah. O Carlos está a pressionar para caraças, mano. Fogo. Bem jogado. Bem jogado. A jogada foi bonita. Ixi, só marco isto, esquece. Muda de jogada para ali para o meio, pá! Fogo! Ah, bom corte. Aí, é uma jogada tão bonita. Que é isto? Calma, só faltam 25 minutos. Só precisa sofrer mais um golo, Carlos. Ai, que bom Tira-me isso, corte. Esse corte era essencial. O Kini iria ficar isolado na cara do golo. vira-me para o outro lado. Isto aqui nem há Sou substituições, tolo. pá. Se o Bruno Fernandes por lesão, pá, não há substituições para ninguém. É sempre a dar-lhe. Ah! Cueca, não acredito. Ai, que corte do Sorte do Kimpembe! Que grande corte do Kimpembe! Mete! Olha que linda que mete. Olha como ele mete tão bem. Eu nunca vi um Mbappé meter tão bem. Quem me dera me meter tão bem como ele mete. Elas ficam doidas. Oh! Olha este passe. Oh, mano! Que passe é este? O homem passou para ninguém. Deixei a bola passar. Yeah. Yeah. O homem está com o pé furado. Oh, com caraças lá para a pressão do homem. Fogo! O homem pressiona-me. Ai, minha Nossa Senhora! Os meus jogadores até ficam meio marretas. Bem. Bem. Não há ninguém, pá. Ai, que corte! Eu já ia rematar de primeira. Já ia mesmo de primeira, pumba lá para dentro. Bem. Bem jogado. Ah, com caraças. Passa Yeah. para o teu pá. Ai, não. Pessoal, eu estou a sentir, estou a sentir. Já estou Isto é reviravolta. a suar, pá. Um gajo vai sair e já estou aqui a suar. Não. Bem. Epá! Epá! Põe, mas é isso na alheta. Que Olha, sorte esta bola! olha, olha! Que sorte esta bola! Ei! É cada What the fuck? O gajo queria falar disso. Oh, mas é cada possível, parece que tu. Ei! Oh, mas é que parece que tu foi da bola? Ora, deixa ver. Ah, não, foi mal. Oh, mano. Opa, é agora o golo. Vocês estão a dizer que estamos com 400 likes. Malta, feijão caso atinjamos os 500 likes. É, likes são na cena. Bora lá, agora é golo, manos. Neymar lá para dentro. Pessoal, desculpem lá. Foda-se! Estresse. Oh, pá, que sacada de cara. Oh, que sacada. Imaginem que vai ser a golo. Boas e ao Tomás Moreira. Como é que é, meu amigo? Obrigado às 300 pessoas que estão a acompanhar a live. Não se esqueçam de subscrever, caso sejam novos, como é lógico. Enfim, mano. Quando é que montas o setup? Em princípio vamos montar amanhã, amigos. Em princípio vamos montar amanhã. Os gajos aqui a rirem-se. Bom-se, Marcelo e Char. Opa, malta, vocês querem um ASMR ali, ó. Eu sei que não sou uma gaja com um bom cu, mas, opa, não querem aqui um microfonezinho. Bem, eu vou marcar, observem. É o karma. Olhem o golo. A bola vai entrar. Observem o karma que o Carlos vai agora ter. Vai ser golo, mano. Vai ser, Rodrigo. Vai ser golo. Ah, sou eu, mano. Sou eu aqui, mano.
Oh, foda-se. Oh, mano, eu passei a bola, mas não era para aqui. Oh, imagina, é que é gol para ti. Oh, não. Oh, mano. Não mudou de jogador, mano. Oh, mano, não mudou de jogador, mano. Vamos, moleque. Oh, mano, olha. Oh, mano. Oh, mano. O homem mudou. Olha ali, mano. O que é que... Oh, mano, não acredito nisto. Oh. Foda-se. Ah, pá, lá se vai o conteúdo family friendly com o caralho. Oh, YouTube, desculpa, mas foda-se, pá. Enfim. Pá, estou com mais um. Isso também não quer dizer nada. Olho para o resultado e a pipoca continua empatada. Fogo, mano, olha aí esse espaço, pá. Olha aí esse espaço. Estou com mais um, mas parece. Opa, com caraças, mano. Fogo. O quê? O que é que aconteceu? Não, por acaso não era. Por acaso Não percebi o que é que aconteceu não agora. me cheira a falta. A sorte é que eu vou marcar agora, senão. Imagina se eu não marcasse agora. Ai, minha Nossa Senhora, pá. O homem está para aqui com uma pressão, não estou a gostar. Oh, lá para a pressão do homem. Fica com a bola, Neymar! Oh, tá bonito, está. Tá bonita a Oh, situação. mais força no passe, seu jovem. Oh! Oh, senhor árbitro! Aí, oh, mano, eu quero vídeo árbitro, mano. Eu quero vídeo árbitro nisto. Para ver se a bola entrou toda ou não. Oh! Ai, uma papia ia aparecer isolado. Marca mais dois, Carlos. Oh, Sara, oh, mano. Eu nunca entendi bem porque é que os meus subscritores nunca me apoiam a mim. Eu não Mas será sei, que eu mano. sou convidado? Na minha Fogo. própria casa? E a cena é que o homem está a jogar em casa. Oh, malta, literalmente ele está a jogar em casa, que eu estou em casa dele. Fogo. Aí, oh, mano, eu vou manter o Neymar. O Neymar está alusionado, não está? Não sei se está ou não. Karma, diz o Lionel. Aí, oh, mano, vai-te lixar. Estou lixado com a minha vida. Isto não pode ir a penaltis. Se for a penaltis, vou perder. E eu não quero começar a mamar um feijãozito logo no início, sinceramente. Com caraças. Eu apoio, diz o João Isidro. Marca Bruno, diz o Paulo. Vambora. Vambora. Para cima deles. Bora. Entretanto, malta, até ao final desta partida, 500 likes antes na cena. É que estamos com um grande feedback, pá. 29 minutos de live, 500 likes. Uma live à 1 da tarde, minha Nossa Senhora. Quer dizer, neste momento. Já são duas. Bora. Aí, opa, a cena é que eu estou a jogar com mais um, tipo. Estou a jogar com mais um. Fogo, pá. Os meus jogadores não se desmarcam. Tem que ir com o central. E vai o central para cima deles. Fogo, pá. Não há desmarcações do raio da equipa. Também ainda não fiz alterações daqui a bocado. A cena é que também não há alterações a fazer, pá. O meu banco não é grande coisa. Minha... Ai meu Deus, mas que. Oh, tá fora de jogo, mano. Não acredito. Oh, pá, ai, já passei assim, mano. Eu quero o vídeo árbitro. Oh, mano. Ai, mano, tu estás a brincar com a minha cara, mano. Oh, mano, isto. Ah, mano, não é possível, mano. Oh, Trecha mano, oh, vai-te lixar. Oh, pá, eu vou dizer uma coisa, mano. Aí, ó. Este jogo, mano, eu vou-vos dizer uma coisa. Fogo. O homem até já me inventa fora de jogo. E os caraças, porra. Caraças. É o Arthur Soares Dias aqui a arbitrar o Staminia. É o Arthur. Foda-se, como mais quem está com o apetite. Mais kid, não comeu a namorada, está aqui, quer comer o Bano Bissá. Quem é por cima lançamento para o homem? Fogo. Eu estou lixado com a minha vida. Vamos telas. Eu estou lixado com a fucking da minha vida, mano. Ixi, bom petalhozito. Passivo. Também estás com menos um. É normal. Ai, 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 ai. Ah, um skin. Se fosse o na pedra aqui, ias bem. Fora de jogo. Eu não queria meter no mais skin, mano. Ai, pá. Estou lixado com a minha vida. Oh, mano. A ganhar 2-0, pá.
ao fresco. Está fresco. Ele está fresco. Está fresco, está. Fosga-se. Tira mais a bola daí. Ah, e agora que eu ia em contra-ataque, manos. Aí atingimos agora os 500 likes, amigos. Mas olha, estamos quase com 400 viewers. 400 viewers, amigos! Parece fácil. Vamos, pessoal, vamos, pessoal. Caraças. Eu não fiz alterações, mano. A minha equipa está assim desde o início do jogo, vejam vocês bem. Eu ainda não mexi na equipa. Vai a penaltis. Não pode ir a penaltis, senão vou perder, porque eu não sei marcar penaltis. Esperem aí, que isto já está a andar. Isto já está a andar e não pode ser. Ora bem, vamos lá. Acabar este jogo. Maravilhoso. E dar aqui um peixe mal cheiroso aqui ao amigo Bruno. A cena é que o peixe é mesmo... Não, oh mano, não. Oh pá, vai-te lixar, oh FIFA. Tu deves estar a brincar com a minha cara. Mano, é que o gajo tem sempre uma finalização desgraçada quando joga contra mim. Isto é impressionante, mano. É, a remontada está lá feita. Vamos agora para cima, pá. Não há nada a fazer. O que é que se há de fazer? Não há muito a fazer, pá. Temos que ir para cima, não é? Opa, que treta. Minha Nossa Senhora. Pá, vai entrar o Icardi. O Verratti tem aqui uma boa qualidade de passe, pouco drible. Pá, vai entrar aqui o Danilão também. Pá, entrar o Danilão, vamos assim. Vamos subir a defesa. Opa, ou não. Não, vou meter mais jeito no ataque. Pôr isto para cima. Caraças, fuck. Nunca... Oh, mano, isto acontece-me sempre. Sempre que eu venho à casa do Carlos, isto acontece-me. Fogo. Um gajo começa a ganhar e acaba sempre por perder ali com alguns falhões desgraçados. Mano, isto é preciso ter uma pachorra, pá. Fogo. Ainda vamos para a reviravolta, amigo. 400 pessoas a ver a live. Ouçam o que eu vos digo. Nós ainda vamos para a reviravolta. Hã? 400. Espera aí. Deixa-me só meter... Pode subir isto e meter corte. Não, subir isto e meter a construção rápida. Pá, vou meter isto mais ofensivo ainda, manos. O Bruno estava a ganhar 2-0. Pois estava, mano. E a cena é que eu consegui fazer mais um. Falhei um de baliza aberta. Eu tenho muita ineficácia para seu filho da mãe. Enfim. Bora. Eu subi a equipa e a equipa está igual. Oh, porra, haja paciência, Neymar. Anda lá, muda. Está a ver que não mudavas, pá. Aí, ó, está bonito isto. Bora. Oh, mano, que aí? Oh, mano, fogo. O homem não me passa para onde eu quero, pá. Aí, oh! Mano, eu digo uma coisa, mano. Eu neste momento, apetece mandar o comando da janela para fora. Aí, mano, eu estou com uma. Aí, ah, mano, a cena é que eu passo para um sítio e ele mete uma bola no outro lado, caralho. Fogo, pá! Ai, minha Nossa Senhora. Ai, minha madre. Minha madre é do Deloshi. Ai, pá, filho da mãe do comando já me apetece. Ih, pá, já nem estou a ver o comando, mano. Já nem estou a ver o comando à frente. Que eu já nem estou a ver o comando, mano. É que eu já nem estou a ver comando, meu. Já, eu estou aqui a olhar, já nem vejo comando, já nem vejo nada, mano. Tenho que marcar dois gols em 5 minutos. Ou o raio que parta. Ah, não há, mas não há feijão para ninguém, amigos. Feijões é só se atingirmos pá, os 58.900 até ao final do jogo. Ao nível dos subscritores, senão não há feijão para ninguém. Vocês estão, mas é malucos. Qual feijão? Oh mano, fogo à equipa. Também vai levar na peia da equipa. Fogo. Oh pá, fogo. Que equipa do caraças, mano. Oh, mano, mas foi o rei do jogo que fez, mano. Eu nem estava a controlar o. Nem estava a controlar o gajo, caraças. Nesta é minha. Anda lá, gaia. Ei, ó malta, estamos entalados. É falta. Não há falta! Não há falta nenhuma, estás, mas é maluco. É minha! Fogo.
Mano, tivemos uma adesão ao canal. Pá, grande abraço aí ao Pedro Carvalho por ter aderido ao canal. E eu estava a brincar, amigos. Nós não precisámos de chegar. Não precisa. Nós não precisamos chegar aos 58.900 subscritores. Eu vou comer o feijão à mesma, como é lógico. Eu estava apenas a brincar. O Pedro Carvalho diz: Boas, Bruno. Como é que é, meu amigo? Foste o primeiro aderente do dia de hoje. Aderiste pela primeira vez nível 1. Espero que esteja tudo bem contigo. Anda, abraço, amigo. Pá, isso hoje é remada chota, mano. Vou-te a dizer uma coisa. Oh, mano. Fogo, isto demora muito Pessoal, tempo a mudar. é para o quinto? Eu mexi. Eu mexi, mano. Eu mexi. Pá, vou perder a primeira partida. Cara, e vocês vão ver, eu vou estar melhor a nível estatístico em todas as partidas, quer ganhe, quer perca, apenas. Não dá. No futebol o que conta é eficiência. Ah, mano, eu vou vos dizer uma coisa. Opa. Ah, eu vou vos dizer uma coisa, pá, isto... Ah, isto assim nem vale a pena um gajo estar a manusear o comando. Ah, mano, isto assim nem vale a pena um gajo estar a manusear o comando, tipo. Opa, alguém me explica como é que isto se chama em futebol? Eu não sei se vocês sabem, mas eu gostava que alguém me explicasse como é que isto se chama em futebol. Pá, se alguém quiser dizer como é que isto se chama em futebol, pá, eu agradeci, honestamente, porque, opá, não sei qual é o termo correto, não sei qual é o adjetivo que eu devo utilizar numa barbaridade destas, mas pronto. Bem, vamos lá para o feijão. Ah, mano, vai, mas é buscar um copito de água, uma garrafa de água, porque isto vai correr mal. Tens a janela aberta, Eu sei, mano, mas depois tenho que a dar. natureza Ma gosta de eu sei, fazer um mano, feijãozinho, eu sei que pá, sim, agora. mas eu depois tenho que dar aqui uma lavagem nos dentes, cara. Tenho que dar aqui um. Bem, amigos, isto nem vai ser bom. Bora lá comer o feijão. Até rima. Entretanto, deixem-me só mandar um abraço a quem está a subscrever o canal. Deixem-me ver aqui na Streamlabs. Quero agradecer ao Francisco Conceição. Quero agradecer ao Damafia Liz. Obrigado ao Tiago Pinto. À Vigília Perdigão. Ao Black Gamer. Ao Mr. Cleaner. Obrigado ao João Tomás. Leandro Souza. À Drega. Rafael Moraes. Dudu. Nuno Ferreira. Pá, e obrigado a todos, malta. São muitas subscrições. Pá. Grande abraço a todos vocês. Espero que vocês estejam a curtir. E vamos mandar agora o feijão abaixo. Estão a ver? O Carlos, entretanto, já me foi buscar aqui um copo d'água, né? Porque isto vai correr mal, mano. Deixem-me só puxar um bocadinho a cortina para trás, que eu vou cuspir o feijão aqui mesmo para o quintal, né? Porque, pá, vocês se acham que isto não é nada, pá, isto já é lixado. E é isso, amigos. Tá aqui a cena do feijão, estão a ver? Está aqui a ceninha. Eu agora vou dar aqui uma tapa nisto e o que calhar é o feijão que eu vou escolher. Temos aqui também a secção dos feijões, estou a ver? Está aqui a secção dos feijões. Pá, e é isso, vamos lá escolher um à sorte. Eu vou tirar, quer dizer, eu vou tirar não. Primeiro vejo qual é o feijão que me vai sair, depois tiro o micro, que eu provavelmente vou cuspir isto para fora, que isto vai ser péssimo. Opá, estes feijões são mesmo lixados, mano. Isto é mesmo horroroso, mano. Isto é mesmo horroroso, mas pronto. Foda-se. Ok. Skunk. Skunk não é tipo peido. Ei, mano. É o preto, mano. Raramente sai o Tem preto. preto. Eu sei, mano. Mas o preto não é. Saiu este. Saiu o preto. É que raramente sai o preto e agora saiu o preto. Não sei o que é scan, pessoal. Vai agregar. Eu acho que é peido, mano. É skunk. É skunk ou. Scan é isto, é isto, É Donnie. É peido Donnie a fedorenta, mano. É qualquer coisa de É, Zoning. yeah. Ou licorice. O que é É licorice? licor, É licor. não sei de quê. Mano, a cena é que eu nem licor gosto. Eu não sou muito adepto de licor. Ou seja, de qualquer das maneiras, isto vai ser uma bosta. Aí, mano. Isto vai ser lixado, mano. Isto vai ser lixado. Pá, a seguir tem que ganhar, senão isto. Opa, a seguir tem que ganhar, senão isto vai correr muito a mal. Opa, é por vocês, amigos. É por vocês. Senão. Opa, vou escolher um prato à sorte. Foda-se. Cheira bem? Aí, mano. Eu vou mostrar o feijão. Estou a ver aqui o feijãozito. Pá, está aqui o feijão. Eu vou tirar o microfone porque eu vou dar o cuspo aqui da janela fora. Isto vai correr mal, mano. Isto vai correr mal. Ah, mano, para vocês que estão a dizer grega, devemos nascer um pinheiro num sítio onde não apaga a luz. Obrigado ao Simão Oliveira por ter subscrito o canal, amigos. Opa, a sorte é que. Azeitona, azeitona, Ah, pá. mano. A sorte é que se calhar ainda vamos chegar aos 59 mil subscritores hoje. É a sorte. Senão, pá, eu digo-vos uma coisa. Mais valia ter ficado em casa. Bora lá comer.
mano, é que está-me a gostar mesmo de ter na boca, estás a ver? Está-me a gostar mesmo. Ei, mano, é que eu lavei os dentes há pouco. Eu por acaso acho que é licor. Malta, eu acho que foi licor. Esperem aí, deixa eu só meter aqui o webcam direito. Oi. Oi! Caralho! Caramba, webcam! Ah, é por causa do cabo. Já, deixa-me meter por cima, peraí. É, já está. Malta, foi licor. Foi licor, malta, acho que foi licor. Tive sorte, mano. Devia ter sido Doninha, já, mano. Eu acho que tive sorte, acho que foi licor. Pessoal, vamos fazer outro jogo e. Yeah. Oh, malta, yeah. Yeah, foi licor, tenho quase a certeza. Bora! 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 Não comi Doninha. Bruno vai com o Bayern, eu vou com o Bayern. Eu vou com o Bayern. Depois fizermos mais um, eu vou com o Liverpool. São as três equipas que vou escolher. Já, agora vou com o Bayern. Ei, mano, mas o licor é fraco, mano. Mesmo o licor sabe mal. Tipo, vocês sabiam mais ou menos que era licor, mas sabia mal. Não é um licor de jeito, estão a ver? Portanto, já. Yeah. Está a ver que ias com o Benevento, fogo. Está a ver que o homem ia com o Benevento, hein, cara? Bora. O licor, és o nosso amor. Bora! Estou a pensar em quem é que vai querer. Vai com o Porto, Bruno. Não, amigos. Se fosse pelo Champions ou isso até ia, mas jogar de forma presencial é diferente. Entretanto, malta, só uma coisa. Deixem-me cá ver com quantos subscritores é que estamos. Porque nós estamos a ter uma enchente de subscrições nesta live que é de loucos. Nem eu esperava uma live com este feedback a esta hora, mas pronto. Com licença. Eu vou roubar-se. Apesar de não gostar. Carlos vai com o Barcelona. Vai com a equipe de Lionel Messi, hein, cara? Bora. Equipamento da bosta, mas tem que ser. Yeah, estamos neste momento a 24 subscrições dos 58.900. A 24 subscrições, amigos. A 24. O homem vai com o preto, eu vou com o vermelho, hein? Eu vou com o vermelho. Ora bem, relativamente à equipa. 4-2-3-1 aberto. Lewandowski à frente. Vou meter o Gnabry pelo Müller, 83 cá para o meio. Temos também o Coman, se calhar temos o Douglas Costa, fica no banco. Chupa-me o Moutinho. Hernández, Sul, Alaba, Davies, Pavar, não pode. Vai jogar aqui o Hernández. Neuer à Belisa. Ainda não tem Agüero. Temos o Sarr. Aliás, não tem ponta de lança. Não tens o Griezmann, mas não é bem para a tua lança. Também pode jogar nessa posição, verdade seja dita. Pá, vou jogar aqui com o Kevin Prince Boateng pelo Solha. Gnabry ao meio. Eu nem vou fazer nada assim de especial. Também não vou ser. Sinceramente, também não vou ser. Não tenho muito a fazer. Só se meter o Coutinho pelo Pedri. Pá, é que o licor ainda me está a saber mal aqui no estômago. Vou meter o Pedro. Aqui. Bora, vamos assim, amigos. É pá, se nem é que eu comecei. Se nem é que eu comecei a ganhar por 2 a 0 e acabei por perder por 5 a 2. Isto não pode acontecer outra vez. Eu já estou preparado, amigos. Vamos assim, na raça, na confiança, no sentimento. No sentimento. Ah, vamos assim. O Kevin Prince Boateng é irmão desse Jerome Boateng, que dizem vocês aí no chat. Olha, sabem o que é irmão dos 600 likes? São os 700, portanto. Pá, se vocês quiserem chamar o irmão like 700, podem fazê-lo. Portanto, isto acho que já mudou novamente. Yeah. Vemos agora. Para aí ver. Vamos ver agora se os controles estão todos direitinhos. Pá, atingimos agora os 700 likes. Um abraço para vocês. Eu vou ver agora o meu controle para ver se está direitinho. E bora lá arrancar.
Desta vez com mais eficiência. Bora lá. Epá, fogo. Sinto aqui nas costas. Sinto nas costelas, hein, cara? Enfim. 200 likes. Yeah. Vamos atingir os 1000, amigos. Os 1000 é sempre aquela marca básica, pá. Não pode ser menos do que isso. Bora. Agora tenho que ganhar. Agora não posso começar a ganhar, mas sim tenho que ganhar. Bora lá, equipa atitude. Ah, mal jogado, mano. Sem Lewandowski é que aqui no FIFA é lento, mas eu joguei mal, eu não devia ter feito isto. Se não é que isto muda de jogador às vezes sozinho, irrita-me para caraças. Bem. Ah, és mais rápido, mano. Ei, como é que não é mais rápido? Deveria claramente ter sido mais rápido o homem. Não, essa é tua. Ah, mano, não acredito. Ah, mano, mas como é que uma guarda-redes não fica com a bola? Não remata. Eu não quis ser porco. Malta, isto é que é jogar futebol. Não quis ser porco. Eu podia ter metido no Lewandowski de baliza aberta e em vez disso rematei. Hein? Pá, quando estamos a jogar com amigos já sabem. Mas eu nem sequer vou comemorar porque eu comecei a ganhar 2-0 e perdi. Portanto, isto para mim não é nada. Só quando eu der 3 ou 4 é que aí já fico contente. Mano, que isto 1-0 ou 2 não é nada. Eu conhecendo-me como conheço já sei como é que isto vai acabar. Eu sei o que é que a casa gasta, mano. Ah, eu sei o que é que a casa gasta e não gasta pouco. Fogo. Messi não entrou. Eu sei o que a casa gasta e a casa não gasta pouco, mano. Isso te garanto eu. É uma casa muito dispendiosa. Falta. Ah, oh, caralho, assim não há falta, pá. Dá-me ali da vantagem numa altura em que eu estou a ser pressionado. Fogo. Ih, penalti. Yeah. O homem fez penalti escusadamente. Mas eu vou falhar, mano. Agora a cena de penalti é difícil. Como é que se tira a cena do Acho que é apontar? meio. Não. Não é seta. Para cima. Yeah, já está. Bem, amigos, vamos ver se o homem adivinha. Pá, 2-0 não é nada, mano. Eu comecei a ganhar 2-0 há pouco e acabei por perder, mano. Não é nada isto. Ai, pena, mano. Fogo. Há pouco também estavas a perder 2-0 e ganhaste 5-2. Fogo. Por amor de Deus. Boa tarde. Eu não sei como é que eu falhei, mano. Eu com a bola falho os penaltis, meto-os lá fora e agora sem bola consegui meter dentro das 4 linhas. Dentro dos 4 postes. 3 postes, mano. Quais 4? Só se tiver a contar com o posto do mangalho do guarda-redes. Bem, opa, eu também não posso deixar o meu Bayern de mal. Eu sou do Bayern na vida real. É a minha segunda equipa predileta a seguir ao Porto. Portanto, bem jogado. O Piqué já era. Ah, eu ia puxar para tu fazeres penalti outra vez. Bora, é golo certo, mata. Lewandowski, olhem o golo. Ai, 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 ai. Olha o que tu marcaste, aquele bug também. Bem. Pontapé de gato outra vez. A bola não sai daqui. Estou sempre a tentar meter no Lewandowski, é agora. O que é que o guarda-redes Ui! foi lá fazer? Ui! Ai, era linda, mano! Imaginem que ela entra. Tira o micro da Vou boca. estar muito para a boca. Pá, vocês não querem um SMR futuramente no canal? Eu sei que não tenho um decote jeitoso nem um rabinho, pouco mais ou menos, mas. Se ah, mano, é sério. Mas se vocês quiserem, é só dizer que eu faço. Aí, é uma fogo.
sem ângulo para marcar. Oh, não. Podias ter rematado, caralho. Isso foi idêntico àquele primeiro gol que eu rematei, caralho. Malta, acabou. Acabou, pá. Foda-se. Isto aqui demora muito a mudar, caralho. Não consigo defender tão bem. Isto demora muito tempo a mudar. Espera, opa, mas fogo. Da última vez estava a ganhar 2-0 e acabei por perder. Espero bem que isto não seja um presságio. Se eu marcar o terceiro gol, um gajo fica aliviado. Mas se não conseguir chegar ao terceiro gol, isto vai ser um presságio do caraças. Pelo menos eu marco o segundo. Pois. Ah, pá, eu também acho não. Que era ah, mano. Falta, eu acho que era tu. Já, yeah, era minha. Já, yeah, fez bem. Opa, eu falho muitos golos, pá. Isto é impressionante. Eu falho muitos golos. Se um gajo falha um gol deste no Foot Champions, vai de bela. Fogo. Tão simples quanto isto. Isto não é Foot Champions, mas tá feijo em causa, pá. Fogo. Ou seja, tem importância redobrada. Oh, Davis. Isto é para quem? Bom passo, né? Passa a bola. Oh, mano, a sério. É, pá, eu fico lixado. E eu a clicar para passar e o meu jogador não passa a bola, mano. Boas e ao Rafael Pereira, como é que é? Olha aqui, o meu jogador não passa a bola. Deixou o homem rematar. Yeah. Eu estava a clicar para passar e ele não passa. Tira isso, mano. É nosso. Oh, mano, eu vou mandar um gol. A cena é que o homem podia ter cortado para fora. O homem manda para canto, mano. O homem com espaço manda para canto. Corta lá para fora. Tu não cortas a bola. Não, por cima deixas espaço aí no centro. Está complicado, pessoal. Está-me a tapar bem os espaços. Opa, isto... Opa, eu podia ter rematado, yeah. Ele não rematou. Ele fez fake shot. What? E tu vais chegar. Yeah. Ai, um passo decente, só favor. Não curto. Que corte. O Leo ia ficar isolado. Caraças, está um jorrinhido, mano. Está um jorrinhido. Oi, melhor youtuber do mundo. Boas e ao Salvador Dias, como é que é? Abraço também para o Rico P Gamer. Agora está um jogo mesmo equilibrado, mano. Estamos a 33 likes fica dos 800. Bora. Que é Pep Guardiola ou não? Era mais o Koeman por causa do Barça. Obrigado pela subscrição. Se eu passo com uma S, mano. Era o fim dele. As bolas demoram muito a entrar, mano. Não, perder outra vez não. Dois jogos a ganhar 2-0 e perder não é nada engraçado, mano. Fogo. Não é nada engraçado mesmo. Fogo. Bom corte. Bom corte, caraças. Com o Neuer eu estou a ver que ele estar ali e não estar, vai dar a mesma coisa, portanto. Oh, mano, isto é ridículo. Gol! Ah, mano, a minha defesa é muito má. Ai, é preciso ter pachorra para esta defesa. Ah, mano, a minha defesa é mesmo muito má. Opa, fogo, olha para o espaço que dá. Olha para isto, olha para uma seta. Oh, mano, isto é mesmo ridículo. Fogo. Oh, mano, olha o que é que o central ali faz. Viram bem a qualidade de posicionamento defensivo do Kimmich? Não é o central, mas pronto. Opa, haja paciência, mano. Ai, opa, o que é que tu queres, mano? O homem já começa ali meio. Já estou com uma azia, meu. Ah, já estou com mais. Por isso é que eu jogo com o comando a PS3, que é a culpa é do comando. Não, estou a brincar, mas foda.
Foda-se, pá, que burro, mano. Que passo idiota. Só me passa, eu tinha a frente completamente ganha. Que poço de merda, pá, fogo. Tapaste bem. Estão concentrados, pessoal. Mas ele tapou bem. Foda-se. Opa, Lewandowski peça uma arega. Lewandowski peça uma arega nesta partida. Bem. Oh, mano, é sério. Epá, este jogo está-me a deixar trigger. Foda-se, tá a ver, cara. Bem, ó, vai, não. Fora de jogo? Fogo. Ah, bem que estava fora de jogo. Ah, mano, mas este fora de jogo é um bocado duvidoso. Eu não sei se aquilo estaria. Estava tentado. Não. É por isso que eu achei estranho. Não me pareceu, por acaso. Eu passei para aquele porque achava que era o único que não estava adiantado. Como demorei muito a rematar, fiquei sem ângulo. Mano, eu vou perder. Eu tive um golo anulado em cada partida. Fogo. Um golo anulado na última partida, um golo anulado nesta partida. Pá. Ainda por cima comecei as duas a vencer por 2 a 0. Portanto. Pá, isto tudo de acordo com. Pá, isto tá mesmo a cheirar a derrota. Foda-se. Tá mesmo ali o sentimento da derrota. Está mesmo o sentimento da derrota, mano. Rematavas logo. Demorou muito, pá. O gajo demorou muito a receber a bola. Depois não tive espaço para rematar, tinha medo de passar. É que nem o Lewandowski domina a bola, mano. Tipo. Oh, não. Bem, te vi, hein? Ah, quase que era penalti. Ai, haja paciência. Não consigo ter eficácia. Fogo. Agora vou meter mesmo tudo ao ataque, mano. Agora vou meter mesmo tudo ao ataque. Não consigo ter eficácia, pá. É impressionante. Mas também não era de esperar outra coisa, mano. Ganhar 2-0 em duas partidas. Vou sofrer a reviravolta, não há hipótese. Fogo. 2-0 em duas partidas. Haja paciência, caralho. Espera aí, o que é que eu estou para aqui a fazer? É isto. Ai, pá. Pá, vamos assim. Vou meter mesmo tudo ao ataque, mano. Vai a vitória. Vai, vai, mano. Entretanto, estamos quase nos 1000 likes. Isso é que é o mais importante. Estamos praticamente em cima dos 900 likes. Pá, agradecer às 400 pessoas que estão neste momento a acompanhar a live. E já sabem, não se esqueçam de deixar aquele vosso mega likezão. Também é importante. Senão levam uma lapada do caraças, é? Entretanto, se vocês quiserem me seguir no Insta, também podem fazê-lo. Por não há 1893.
Estamos lá quase perto dos 7 mil seguidores, portanto, caso queiram fazê-lo, pá, já sabem, estão à disposição. Que putadazia, mano. Fogo, minha Nossa Senhora. Minha Nossa Senhora. Eu estava a sentir um déjà vu. Não, Rodrigo, mas é mesmo. Quando tu começas a ganhar e depois isto acontece, pá, por norma perto, por causa do daquela cena, do script do jogo e etc. Pá, fogo, entrar duas vezes e conceder não pode ser. Ainda por cima com o golo anulado, mano. Um golo anulado em cada partida. Não havia hipótese. Bora ganhar por mim. Não dá, mano. Eu também falho muito. Ainda há pouco naquela decisão podia ter feito bem melhor. Pá, aqui o ressalto. O Neuer mete a bola nos pés do Dion. Pá, são cenas do jogo que impossibilita, mano. Enfim. Pá, ao menos que o Feijão, caso de facto o manda abaixo, seja bom como o outro, mano. Que, epá, lá está. O outro Feijão não foi mal, foi a sorte. Ah, que mal defendido. Ah pá, fogo. Há pouco o meu guarda-redes mete a bola nos pés do Diong. E aqui podia ter ressaltado para mim, não sobra. Fogo. Ai, mano, de baliza aberta, mano. O guarda-redes saiu mal e de baliza aberta o homem faz-me isto. De baliza aberta, caraças. Ai, cabeceia a bola, por favor. Anda, equipa. Ah, mano, anda lá. Ai, mano, é sério, marca isso. É preciso pedir, por favor. E nem por favor, não era para aí, mano. E nem por favor. Bora. Aí, o gajo não ganha. Filho da mãe, mano. Foda-se, pá, que passo de merda. Foda-se, que passo de merda, pá. Mas está. Ah, é incrível, pá. Que passo de merda. Filho da mãe do script do jogo, caralho. Quem lhe desse uma puta. Já não há hipótese. Falta um minuto. Cabrão do caralho de script. Na próxima partida vou marcar na própria baliza. Ah, mano, na próxima partida vou marcar na própria baliza, que é para ver se o jogo me ajuda, mano. É, opa, isto é inacreditável, mano. Foda-se. Ah, mano, este golo, o golo anterior, mano. Puta que pariu. Que golos de merda, mano. É, opa. Foda-se. Que puta da zia. Opa, e filha da mãe. Que zia do caralho. Não, mano, ó FIFA, vai levar nesse cagueiro, pá. Peço desculpa aí pelo conteúdo family friendly, amigos, mas ó FIFA, vai levar no cagueiro. Malta, quando eu jogar Foot Champions, é isto que vai acontecer, mano. Eu vou pegar no comando e vou mandá-lo da janela fora. Eu vou mandá-lo da janela fora. Fogo, lá vou eu comer agora o feijão, mano. Lá vou comer aqui o feijão. Bora. Olha, agora saiu leite estragado ao coco. Aí, mano. Leite estragado ao coco, meu. Leite estragado ao coco. Leite estragado é muito mal. Malta, eu só mando o feijão abaixo quando chegarmos aos 900 likes. Pá, não há hipótese. Pá, estamos com 800 likes, 400 viewers. Pá, quando chegarmos aos 900 eu mando o feijão abaixo. Bora lá. Qual é o feijão? É um todo branco. Não há todos brancos. Acho que este é o único todo branco. É o único. Ó, malta, só falta um. Só há um feijão de... É um todo branco. Este também é. É todo branco. Este também é, olha aqui, este mesmo branco. Este é muito branco, não é? Este é mesmo branco. É igual a este. Está aqui uma cena amarelinha, mas não. Nem há amarelinha. Opa, são iguais. Eu vou escolher o primeiro. Tratado, já chegamos aos 900 likes, amigos. Está aqui. Está aqui, mano. É o segundo feijão que eu vou mandar abaixo. Pá, a seguir em princípio será a última partida, não? É. Yeah, a seguir vamos fazer a última partida. Pá, a ver se eu me despeço com uma vitória, amigos. Porque comer três feijões não dá com nada. O primeiro foi de licor. Pá, e este aqui provavelmente será mau. Portanto, vamos ver, amigos. Engole isso. Engole tu, ou oranja. Tipo,
Isto não é para se engolir, mano. Isto é só para vocês mastigarem. Vocês mastigam isto e depois cospem fora. Desde quando engolir? Vocês estão doidos, mas. Meu Deus. Bem, vambora. Como eu disse, agradecer pelas vossas subscrições e agradecer pela vossa presença na live. Dito isto, amigos, vamos lá mandar abaixo. A cena é que isto fica nos dentes, mano. Opa. É que vocês trincam e vocês ficam ainda com umas sininhas de reboçado preso nos dentes, mano. E o sabor não sai da boca. Este foi leite estragado. Ei, este foi leite. Este foi Diogo Leite, mano. Michael City. Não, vou com o Liverpool. Raramente jogo com ele. Só joguei para uma vez. Portanto, pá, vou com o Liverpool, amigos. Meu Deus, mano. Entretanto, deixem-me só ver com quantos subscritos é que estamos. Raio do leite, mano. A câmera está desfocada. Pá, não deve estar. Isso deve ter sido por eu ter saído e ter entrado. Estão a ver se eu saí e entrei. Ah, ah. Não, está normal. Está normal a câmera. Bora. Bora, meus amigos. Meu Deus, lá para o leite estragado, mano. Ah, eu vou com o chato. Tratando. Yeah. Yeah. Pá, o Carlos está aqui a levar com o mau hálito, com o meu bafo. Pá, relativamente a likes, estamos a 19. 19 não. Estamos a. Fogo, já nem sei falar. Estamos a 70 likes de atingir os 1000 e estamos a 19 subscritores de alcançar os 58.900, portanto, é isso, amigos. Pá, a ver se este sofrimento compensa, dá aquele like, são. Foi, esquece. Também eu disse no início que era 3. Não vou jogar com esta formação, não esqueçam isso. Será que o Liverpool aqui no FIFA nem tem uma equipa para ir lá? Não tenho reservas. Espera, isto está mal. Ah, isto tem que estar. Espera, tenho que sair. Bora sair e voltar a entrar porque não tenho reservas. Isto tem que haver reservas, senão não vou jogar com o Liverpool, não é? Nunca na... Ah, já tenho fogo. Nunca na vida iria jogar com esta defesa, por amor de Deus. Fui jogar com o Pinhalbolense. Não é que seja assim tão mal, mas Fabinho Central e o Cabaco, pá, nesta altura do campeonato, obrigado, mas não, fogo. Obrigado, mas dispenso. Aí, opa, mas ainda estou aqui a levar com o leite. Ainda estou aqui a levar com o Diogo Leite. Ainda estou aqui a levar com o Diogo dos Leites. Não tenho um médio melhor para este meio campo. Está ali o Fabinho. Eu não sei se vai jogar com ele. O Rafa gosta de Fabinho. O Rafa gosta de Fabinho. Porque não jogar com ele? Experimentar. Pá, vou jogar com o Fabinho. Um amigo meu gosta dele. Pá, ele é que percebe aqui das situações. Pá, J está avançado. Sendo é que eu não tenho muitos avançados para a equipa. Dean Anderson. Pá, vou tirar o Keita e meto ele aqui. Agora vamos escolher um avançado. Vou jogar com o Origi. Ah, vou jogar com esta equipa. Táticas. Por as táticas normais. Se é assim, acho eu. Já nem me lembro se é assim ou não. Pá, é assim ou não. Não, é assim. Instruções. Isto. Bem, já está, amigos. Bora. Eu vou jogar assim. Para mim não deve ter sido. Bem, bora lá. O comando deve estar direito. Se eu metesse a defesa do Liverpool e o ataque do Bayern, acho que é mais assim. Marco, a equipa fica fixe.
Não, mano, a cena é que eu nem sei se quero começar a Olha, ganhar. isto está. Pois é, temos que ir. Toma, tão fixe esse ultimo. É que eu nem sei se quero começar a ganhar, mano. Da última vez que comecei a ganhar. Aliás, das últimas duas vezes que comecei a ganhar 2-0, perdi com um golo anulado em cada. Portanto, nem sei se quero começar a ganhar, honestamente. Cara, se o gajo não vai para a área. Eu se para a ala. Não sei até que ponto não preferia ter sofrido o gol. Pá. Vamos ver agora a começar a perder. Opa, eu não sei até que ponto não seja melhor, mesmo. E eu não sei se ele estava fora de jogo porque o outro avançado estava lá e ele saltou. Era bom. Mas não sei até que ponto não seja melhor começar a Mas perder, foi pá. ele. Acho que ali é fora de jogo. Sobre o. Estás a ver? Ó, ele salta. Isto é fora de jogo. Por acaso era. Isto é considerado fora de jogo. Está no caminho da bola e Exato, interfere ele com a está à frente jogada. da bola para... e era desviado. Ele faz o lance. Isto agora é um gajo dar a reviravolta para ir ao encontro do que se tem passado. É isto, Salah. Pá, bem jogado, Salah. Salada de fruta. Bem jogado. Salah jogou bem. Eu fico parvo. Não corres ao Arnold. Com essa velocidade, não dás um corrosito. Olha o Van Dijk, está vivo. Ah, vivo, mas não parece estar. Pelo menos nesta partida, não está com muita boa cara. Salada de fruta quase que Foda-se. Aqui. Vamos começar a jogar um bocadinho a bola. E começar a fazer passos para onde eu quero que vocês façam, equipa. Bora lá, temos que começar a dar aqui. Olha, a bola não saiu. Ah, pá, estes fora de jogo são muito aquém, mano. Estes fora de jogo são ali muito. Ok, meu senhor árbitro. Oh, Alberts. Como é que o gajo aparece sozinho com o Van Dijk e com o Gomes? O homem aparece-me literalmente sozinho. Ah, pá. Mandy. Mais do mesmo. O Van Dijk vai-se embora. Ah, o Van Dijk vê que eu cruzei para ele, vai-se embora. Não ganha um ressalto. Estes ressaltos nunca sobram para mim. Ah, foda-se. Eu fiz mal, pessoal. Eu tinha espaço para fazer o remate. Ah, mas eu também mexi. Van Dijk, eu vou-te dar um murro, pá. Tanto tempo para fazeres o raio do passe, pá. Ainda por cima faz-lo mal. E aqui não faz o passe. Oh, minha nossa. Não era para aí, caralho. Eu estou. Opa. Oh, FIFA. Eu vou-te mandar uma puta. Fogo. Oh, mano, eu passo para o Jota e ele manda-me para Mané. Oh, FIFA. Ao menos. Oh, mano, eu juro, eu estou a ficar mesmo fodido, meu. O FIFA está a fazer aqui passos para todo lado, menos para onde eu quero. Fogo, minha Nossa Senhora. Cante. Mas era lixado.
Não tem remate. Não, é mais pelo O ângulo e ângulo isso. também já é fechado. Ixi. Isto é para amarelo. É amarelo. Na vida real era vermelho, mas aqui no FIFA é amarelo. Entrada de pés juntos, sim. Mas no, pá, na vida real é duro, aqui não. Aqui não há o risco de lesionar o jogador. Eu vou falhar. O Mendy defende tudo, queres ver? Oh. Ah mano, isto. Opa, eu meti a bola no ângulo, mano. Aí, opa, foda, oh Mendy. Oh Mendy, se tu fosse levar no Ki, é que ias bem. É tua, Van Dijk. Cabeceia-me uma bola, Van Dijk. E que Olha lá, pena. equipa toda. Oh, passa, pá. Oh, meu, filha da mãe. Oh, mano, o homem defende-me todo. E é que eu estou a colocar mesmo bem a bola. Estou a colocar ali a bola mesmo bem nos cantinhos. Foda-se. Até que eu tapei rápido. Senão... Ai, minha mãe do céu. Opá, foda-se, não, agora fui eu que joguei mal. Eu devia ter metido no Salah, não sei o que é que se passou comigo. O meu cérebro deve ter parado por instantes. Não vi o Salah. Vá lá, o Alexander aqui tem espaço para cobrir bem. Foda-se, é que nem sequer fui eu que saí com a puta do guarda-redes, caralho. Foda-se, opá. É que nem sequer fui eu que saí com o guarda-redes, a cena é essa. Foda-se, olha para esta idiotice do caralho. Oh mano, é que o Carlos nem sequer finta e o guarda-redes literalmente comete a falta. Eu faço um fake shot. É que ainda por cima, se fosse eu a sair com o guarda-redes, é que eu não fui. Não fui eu que saí com ele. Aí eu ia mandar para este lado. Eu ia mandar para este lado, por acaso. Foda-se. Enfim. Pá, pelo seguimento das coisas, agora na segunda parte eu dou a remontada. Mais uma vez, É 2-0 de marcador. Opá. quase mesmo. Ele faz o 4-2, sim. 2 a 0 de marcador, teoricamente. Claro. Enfim, foda-se. Puta que pariu. Não. Falha muitos golos, foda-se. Caralho. Canto é feliz ao menos. Foda-se. Até que pariu, bem defendido pelo lado de Kantia. Ai, se ela passa. Não, mas não pode passar. Foda-se. Com o Van Dijk não pode passar. Oh, mano, isto é alguma coisa, pá, incrível. O Rudiger fez ali os 100 metros mais rápidos da vida dele. O Rudiger tem para aí 60 velocidade, fez ali uns 100 metros, vou-vos dizer uma coisa. Uns 100 metros maravilhosos. E eu agora vou falhar. Não disse? Oh mano, este jogo é nojento, pá. O que é que eu posso dizer mais? Foda-se. Ai pá, que bocazia, meu. É foda-se. É que é mais pela quantidade de oportunidades que a bola não entra, mano. Foda-se. Isto comigo não funciona. Estou a ser com o L2. Não é, pode-se tirar aqui. E agora vou falhar outra vez. Opa, é que até dou Alt F4 nisto. Pá. Já estou mesmo. Bora, foda-se. Caralho. Isto eu vou ganhar, cara. Eu estou a dizer que eu vou ganhar antes. E quem começa a perder ganha, eu já disse. Quem começa a perder ganha. Vamos ver como eu estou a falar a sério. Eu vou ganhar agora com dois autogolos. Vamos ver. Ou com umas cenas mesmo assim random. A não ser Vai, deixa eu deixar. se tu marcas o terceiro gol aí a cena complica-se. Mas se eu consigo limpar, tu vais ver. O FIFA ali a jogar para mim. Aí ali a dar tudo de bandeja.
Aí a idade toda é para ele, mano. Ai, opa, nem vou dizer mais nada. Opa, nem vou dizer mais nada. E isto é. Opa, só visto. Só visto, bicho. Opa, eu fico sem palavras. Para além do frango do guarda-redes. Não, por acaso eu até quero ver a repetição. Opa, eu tenho a bola dominada. Eu tenho a bola dominada. Opa, e o homem. Foda-se. Para além do frango do guarda-redes, mano. Pá, não gosto do Kanté. Vou ficar hater do Kanté. Pá, Kanté desumilde. E tá ele. Kanté desumilde. Kanté é o gajo mais humilde, foda-se, que existe à face da Terra. Ah, mano, não é para aí, pá. Haja paciência. É Percebe? vermelho. Tem que ser vermelho, fogo. Pá, mesmo assim, vermelho não me ajuda em grande coisa. Sinceramente. Preferia ter marcado o golo do que ser vermelho, honestamente. Bruno, foste tu que fizeste o vídeo do Mante. Ah, ok, não é para mim. Pá, tá a ver, amigos, qual o vídeo do Mante? Entretanto, atingimos agora. Atingimos agora os 1000 likes, amigos. 1000 likes, atenção, né? Pá, ganda beijoca para vocês. Pá, já sabem, se forem novos, aproveitem também para subscrever o canal. Isso fica bem dizer igual. Kovacic defende o meio. Enche o cheio e continuas com dois centrais. O ataque do Liverpool é pior que a defesa do Bayern. E o ataque do Bayern é pior que a defesa do Liverpool. Na teoria. Na teoria, mas o ataque do Bayern até que não é mau, amigos. O ataque do Bayern até que não é mau. Boas e também ao Miguel Corte, como é que é? Dominaste tão mal, mané. Olha que puta de passes. Não é para aí. Oh, mano. Ai, Jesus. Ah, eu não vou comentar mais até o final da partida. Vale a pena. Nem de primeira, nem de segunda, nem colocado, nem sem ser colocado. Muda, caralho. Foda-se. Ah, não parece nada Robertson este gajo. Bora. Será que eu preciso de dois golos? Será que eu preciso de dois golos? Até vou pôr interseções agressivas. Aqui no meio campo, que é para eles a pressionarem bem. Ah, que merda de mal jogado, pá.
Ah, mano, este jogo. Eu vou-vos dizer uma coisa. Eu vou-vos dizer uma coisa, pá. Puta de jogo. Foda-se. Puta que pariu, mano. Fogo. Não, mano, eu estava aqui a falhar. Pessoal, falta um golo, 4-2. Não, está. É fodido. É praticamente impossível. Falta muito pouco tempo. Se houver tempo para mais um ataque, já vai ser bom. Se houver tempo. Eu pus mesmo tudo no ataque. Eu pus full ataque. Com 4-4, 4-6-4. Eu vou continuar isto como está. Bom, e vou só meter interseções agressivas. Caralho, pá. A cena é que eu vou ficar mesmo. O Carlos está com menos um, mas a minha equipa está toda na frente. Consigo ganhar as segundas bolas. As segundas bolas nunca são para mim. Fosse aí, caralho. Ah, isto é uma merda, mano. Puta de jogo de merda. Foda-se. Bola para a frente e a bola entra. Agora também tem que entrar, pá. Bola para a frente, mas agora não entra. Opa, é o jogo que vocês têm. Ah, mano, é o bom jogo que vocês têm, opa. É isto, pá. Esta partida é a definição do que é um bom FIFA. A bola para a frente, pá, está a andar. E um gajo constrói aqui para caraças e nunca há hipótese. Fogo. Bem, vamos para o último feijão, amigos. Bora lá. Bora lá, amigos. Eu aproveito e vou gravar também para o TikTok a comer este feijão. Pá, para quem me segue lá, depois vou publicar lá o vídeo. Estou lixado. Bem, bora lá. Deixa-me pausar isto. Vai ser o primeiro vídeo que eu vou publicar no TikTok em simultâneo com a gravação do YouTube. Está aqui a secção dos feijões. Vamos ver qual é que me vai calhar. Calhou-me. Calhou-me a bem dizer ou o bolo de aniversário ou água do canalizador, água do cano. E eu já comi um de água do cano uns tempos antes. Enfim, ora bem, é uma às pintinhas. É bem dizer isto, não é? Não sei. Ainda temos este? Olha. Olha, porque este é muito parecido com este. Este é muito parecido com aquele. É este, mano? Não, é este. Mas é muito parecido com aquele. É o de bolo de aniversário, já não tenho. É. Tens que rodar novamente. Malta, não há bolo de aniversário, portanto vamos ter de rodar novamente. Nós já mamamos todos esses. Calhou-me. Ei! Calhou-me peach ou barf? Quer bem dizer. Pêssego ou yeah. Vómito? Pensa o vómito. Malta, é para acabar na beleza. É para acabar na beleza, hein? Espera aí. Vai cima, homens. Pêssego ou vómito? Pêssego ou vómito? Vómito ou pêssego? Sabe bem, sabe a pêssego. cheira bem por acaso. Cheira a pêssego. Chora, bebê! Ah, queria me ver a comer bafo? Chora, bebê! Já foste! É bom, eu só não vou engolir porque isto não se convém engolir, mas. Malta!
tutorial como conquistar uma garina. Estava a passar aqui uma rapariga bonita, atenção, e eu ali a dar ao Greg de um feijão, amigos. É assim que se conquista uma rapariga. Mas, aprendam com o Nador para sempre. Enfim. Oi, lá vai o copo. Espera aí. Esperem aí que ainda tem aqui uma pitada no dente. Deixem-me só mandar esta pitadinha aqui do dente lá para fora, que minha Nossa Senhora, pá. Já quero meter os fones, mano. Já quero ouvir música, já quero bombar. Ih, caraças. Bem, meus amigos, vamos acabar agora a live, ok, meus lindos? Pá, deixem-me entrar aqui na secção do YouTube só para preparar para colocar a deixa final. Ora, aqui está. Meus amigos, antes de acabar a live, quero mais uma vez agradecer o vosso apoio e o vosso carinho. Pá, vamos acabar a live com 200 viewers, com 1100 likes. E com 58.900, caso não acabemos com esse número, vamos acabar muito próximo. 58.800, exatamente. Amanhã vou relatar a final do Campeonato Europeu Sub-21 a partir das 7h15, 7h30. E convido-vos a aparecer. Hoje não teremos mais nenhuma live, porque lá está, vou estar indisponível tanto agora da parte da tarde como também da parte da noite. Ok? Pá, agradecer ao Carlos. O Carlos é que disponibilizou a casa dele, a bem dizer, para fazermos esta live. O setup é do Carlos. E o meu novo setup também vai ser, a bem dizer, montado por ele e também visionado por ele. Portanto, pá, o Carlos foi, a bem dizer, o pilar do meu setup. O setup esse que vocês vão ver. Opa, aproveitei para me seguir no Insta e eu também vou tirar alguns stories da parte da tarde e vou acabar por identificá-lo. O rapaz que é o Carlos, que estará lá identificado, é este rapaz aqui, portanto também poderão segui-lo, ele também merece. E é isso, amigos, espero sinceramente que vocês tenham gostado e num futuro irei fazer isto mais vezes, ok, maltinha? Pá, grande abraço a todos, mais uma vez muito obrigado, e é isso, daqui com o meu febre, muito obrigado a todos e fui, obrigado.